cheiro do seu cachorro é normal ou ele tá com algum problema de saúde? Oi, meus amores lindos, maravilhosos, como é que vocês estão? Outro dia no Instagram eu confessei o meu fascínio pelo cheiro das minhas cachorras. Eu amo o cheiro das minhas cachorras, eu amo o cheiro do chulé delas, eu amo o cheiro da lagriminha aqui, azedinho, eu amo o cheiro do fuço, eu cheiro essas cachorras. Nossa, eu amo. Quando alguém fala, ah, tem um perfume aqui pra tirar o cheiro do cachorro, eu falo, ah, tirar o cheiro? Melhor parte do cachorro você vai querer tirar? Não, não quero tirar cheiro do meu cachorro, não. E algumas pessoas responderam meus stories e falaram, Alina, mas o meu cachorro, ele tem um cheiro muito forte mesmo. Aí eu falei, bom, tá forte mesmo você que não gosta do cheiro dele? Não, Alina, tá forte mesmo. E aí eu resolvi fazer esse vídeo pra explicar pra vocês por que o cachorro pode estar cheirando além da conta. São várias coisas que podem estar acontecendo e eu vou ajudar vocês aqui pra você saber, mas assim, vai ter que levar no veterinário. Se tiver muito forte, você vai ter que levar no veterinário. Mas eu vou te dar aqui umas dicas prévias do que pode ser. A primeira coisa é que talvez você esteja dando banho demais. Quando você dá banho no cachorro, você tira a proteção da pele dele, ele acaba produzindo mais sebo e acaba cheirando mais do que se você der menos banho. Aqui em casa, dou banho na Cleo de 15 em 15 dias e na Pandora de 30 em 30 dias, se der. Porque às vezes na Pandora fica até mais tempo porque ela tem o pelo curto e eu não gosto de dar muito banho. Muita gente me fala, poxa, eu dou banho no meu cachorro e 3 dias depois já tá com cheiro, aí eu tenho que ficar dando banho toda semana? Talvez o seu cachorro esteja com cheiro justamente porque você dá banho toda semana. Experimente espaçar mais o banho pra ver se esse cheiro melhora. Outra coisa que pode deixar o seu cachorro com um cheiro muito forte são problemas de pele. Tem algumas dermatites que fazem o cachorro cheirar muito forte. E aí pode ser uma das causas. Então, se o seu cachorro está com cheiro diferente do normal, se ele não tinha esse cheiro antes, de repente ele está com uma murrinha, um cheiro que impregna o ambiente. Eu conheci um Sharpei com problema de pele uma vez, que ele entrava no elevador e eu não precisava nem encontrar com ele. Eu já sabia que ele tinha ido passear naquele dia só do cheiro que ficava no elevador. Ele tinha um problema de pele gravíssimo. O cachorro era cheio de placas pretas, assim, de problema de pele. Eu nem sei qual era, mas era brabo. Então, isso deixa um cheiro muito forte no cachorro. Se o seu cachorro nunca teve cheiro forte, de repente aparece com cheiro forte, ele pode estar com problema de pele, você vai ter que levar no veterinário pra ver isso. Outra coisa que pode ocasionar um mau cheiro no cachorro são algumas infecções de ouvido. Porque algumas infecções de ouvido deixam um cheiro muito forte na orelha do cachorro e isso acaba deixando o cachorro, em geral, com um cheiro muito forte. Então, se o seu cachorro tá com um cheiro muito forte, cheira a orelha dele. Se ali tiver um cheiro mais forte ainda, você já sabe que tem algum problema ali. Tem outros sintomas de otite, como o cachorro ficar coçando a orelha, cera muito escura, produção excessiva de cera. De qualquer forma, se você sente um mau cheiro naquela região, ou se você nota qualquer anormalidade, leva no veterinário. E tem outra coisa também que pode fazer o seu cachorro cheirar muito mal, é o entupimento das glândulas adenais do cachorro, que é também chamado de glândula anal. São glândulas que ficam ali no ânus do cachorro e essas glândulas podem entupir e elas podem vazar. E aí escorre um líquido putrefato. Essa é a palavra, é um cheiro de podridão, cheiro de morte, cheiro de... Você tem que levar o cachorro no veterinário, porque o veterinário vai desentupir essas glândulas. E se for necessário, pode também ser feita uma cirurgia para corrigir esse problema. Que nem sempre é feita, é uma cirurgia muito delicada, porque o pós-operatório é horrível, porque é na região do ânus. Então, às vezes, o cachorro não consegue se recuperar, e aí fica aquela região ali sempre machucada. Enfim, é uma cirurgia complicada de ser feita. Esse é um problema muito chato, que muita gente reclama, porque além de dar um cheiro fortíssimo, isso vai escorrendo pela casa onde o cachorro senta, fica, então acaba empestando a casa inteira com aquele cheiro. É muito complicado. Se seu cachorro tem isso, tem tendência, ou tá com cheiro forte demais, leve no veterinário para que ele avalie essas glândulas e te diga a melhor opção para resolver esse problema. Agora, se o seu cachorro tem o cheiro normal de cachorro, se ele sempre teve o mesmo cheiro, se você não nota nenhuma anormalidade e simplesmente
o seu cachorro tem aquele cheiro porque ele é um cachorro e não um gato, e não é uma calopsita, nem um coelho, ele tem cheiro de cachorro porque ele é um cachorro, aí tá tudo bem. Você tem que aceitar, né? Porque você escolheu ter um cachorro, você tem que, né, abraçar essa ideia. Eu acho estranho quando alguém fala que detesta cheiro de cachorro, porque nós temos cachorros, não é mesmo? Se eu sou aquela pessoa que vai na casa de alguém e na mesma hora percebe que a casa tem cachorro, vou falar, nossa, você já foi na casa da fulana? Nossa, eu fui lá na casa dela, um cheiro de cachorro. Se você é essa pessoa, você não pode ter um cachorro. Porque cachorro vai ter cheiro de cachorro, porque é o cheiro dele. Assim como o humano também deve ter cheiro de humano. Eu fiz um vídeo aqui no canal com dicas pra manter o seu cachorro limpo, pra você não ficar dando muito banho no cachorro, mas mesmo assim conseguir manter ele limpinho. Você com certeza vai pegar várias dicas lá pra manter seu cachorro limpinho e cheiroso. Cheiroso, que eu digo, é com o cheiro de cachorro mesmo, porque eu acho esse o melhor cheiro do mundo. Se eu pudesse fazer um aromatizador de ambiente com o cheiro das minhas cachorras pra espalhar pela casa inteira, assim, eu faria. Porque eu amo fazer o quê? A gente se vê com mais dicas no próximo vídeo. Amo vocês.